Fala, galera. Então, o pessoal fala muito de bug out bag, mochila de evasão, que tem que ter vários itens. Bom, primeiro, eu estou numa fase que eu não sei ainda como me evadir se por acaso acontecer alguma coisa nesse planeta. Então, o que eu monto aqui é um bornal, que é uma mochilinha que tem bolsos aqui, acessórios, tá? Para fazer caminhada junto com a minha filha. Então, o que, que eu prescrevo aqui? Primeiro que a gente usa um cinto ligado ao corpo. O bornal ele ainda tem fivelas aqui que vão presos na perna. E dentro desse bornal nós levamos todo o nosso equipamento, tá? No cinto a gente ainda carrega a bolsa com o cantil de água, que tem uma caneca, e tem clorim. Clorim é um cloro, para você poder limpar a água em caso que acabe a nossa água. O cantil da minha filha ele é de inox, de metal, então dá para ir até para o fogo. Esse daqui não. Eu carrego, eu e ela temos uma toalha de microfibra. Se tiver que molhar o corpo, alguma coisa, tomar um banho, cachoeira, sai, já seca. Se houver necessidade de se cobrir para esquentar, também é uma possibilidade. O shimag também é um acessório que a gente usa bastante, que vai em volta do pescoço. Evita mosquito, também serve para você poder se secar, também serve para você se aquecer. É um tecido. Além desta capa térmica de alumínio aqui que falam, mas já utilizei essa capa no alto de uma montanha, muito frio, muito vento, cobri minha filha, ela ficou protegida e aqueceu bem mesmo. Então não é balela esse tecido aí, essa manta ela protege sim, tá? Não é que ela vai te aquecer, ela vai te proteger. Que nem o neoprene de surf, ele tá molhado, mas a camada entre a borracha do neoprene e o corpo, existe uma microcamada de água e ela vai aquecer com a temperatura do teu corpo. E é isso que te protege. Nesse caso aqui, eu também acredito que seja o mesmo raciocínio. Tem a lanterna de testa e a lanterna de mão. Ah, mas você carrega a lanterna de mão? Eu gosto. Tá? Então é assim, eu gosto. Tanto lanterna de testa quanto a de mão, eu utilizo as duas, dependendo de cada caso. Tem um canivete, ele tem uma serrinha aqui e ainda tem uma pederneirazinha aqui no fundo, tá? É só desrosquear que já tem uma pederneira. Aqui tem uma pulseira de paracorde, eu carrego também paracorde junto e ainda tenho alguns pedaços de fio de nylon, que é mais barato. Se houver necessidade de usar, usa. Se não, cada um tem sua livre escolha para poder utilizar qual equipamento quiser. Lógico, o paracorde tem sua função, tem é melhor, tudo. Então, cada um escolhe o que quiser utilizar. Então aqui eu tenho uma pulseira de paracorde, que tem uma faquinha aqui na ponta, tá? Para afivelar. E essa fivela, ela tem uma bússola, tem um apito e tem mais uma pederneirazinha aqui do lado, que dá para você tirar, raspar o magnésio e fazer um fogo se você precisar. Temos aqui um Garmin, que é um GPS, que utilizamos para poder marcar os lugares onde nós vamos, né? Então a gente faz todo o estudo, análise de onde nós vamos, e aí a gente vai marcando no Garmin. Temos também uma bússola,
Bússola é o que não falta. Então, o que que acontece? Bússola é uma coisa que eu falo para as pessoas, se você não souber usar de forma correta, eu não sei, eu estou aprendendo ainda, você se perde em vez de você se encontrar. Então tem que ter um conhecimento para utilizar a bússola, que eu acho muito legal, mas ainda não cheguei nesse padrão, nesse nível de know-how. Aqui eu fiz um kit de fogo, tá faltando até um pedaço de silver tape aqui, que eu utilizo, ó, tem uma pederneira, tem fósforo, tem isqueiro, e aqui dentro desse tubo de vitamina C, eu coloco algodão com vaselina, tá? Então o que que acontece? Eu evito que ele vaze, e se vazar tá dentro dessa bolsinha aqui, que tá dentro da bolsinha do Bornal. Não, tá dentro dessa caixinha aqui que eu levo, tá? Então é um kit de fogo de emergência que você vai utilizar se você estiver no meio da mata perdido. Tem mais uma capa de chuva, simplesinha dessas daí que a gente compra para ir no show, em estádio grande, onde vai chover, a gente se protege. Então você para ver, ó, tem essa manta e tem essa capa e o paracorde. É o suficiente para você poder se abrigar em caso de emergência. Tem um multitool, outro multitool, que tem um alicatezinho, tem a faquinha, tem chave. Aí você tem aqui linha, anzol e isca artificial para pescar se for necessário. Tem aqui um serrote que você prende em 2 dedos e utiliza. Você tem aqui um soprador, um bastão soprador que ele vai aumentando de tamanho para você soprar o fogo. E aqui você tem um apito que eu sei que ninguém fica gritando no meio do mato o tempo inteiro. Fora que tem uma caixinha também protetora de vários materiais aqui. Calça hipstop com tecido mais resistente, com mais bolsos, que a gente pode levar mais material quando for necessário. E bota, cada um usa a sua, cada um escolhe o seu material. Tem diversos por aí, tem muita coisa. Eu não vou ficar fazendo propaganda, a maioria daqui é chinesa, tá? Vou ao longo do tempo substituindo por qualidade, material de mais qualidade. E é isso, tá? Isso daqui é um material de caminhada. Tem aqui uma placa de energia solar que eu já utilizei. E ainda tem dentro de uma bolsinha aqui de protetora de celular. Que é assim, não carrega. O tamanho que ela tem, ela evita que descarregue a bateria do celular. Então você vai falar, vou ficar carregando meu celular ali. Olha, você tem que deixar muito tempo ali para carregar, tá? Eu tive essa experiência. Não vou falar que tá certo ou está errado, porque eu tive uma vez essa experiência. Fui acampar com a minha filha uma vez, levei e achei isso daí. Colocamos para testar, o celular não descarregou. Mas também não parou de usar, né? Tem isso. Então, a nossa experiência foi essa. Tá bom? Então tô falando aqui de uma bug out bag colada no corpo aí para você fazer trilha, não para evadir, não para fugir, mas tem bastante equipamento que dá para solucionar muita coisa.